Ai, meu Deus! Eu vou olhar pra câmera daí, eu não fico tonta. Aqui no Beto Carreiro, e pra variar eu tava gravando tudo e não falei nada de novo, porque eu não tava gravando, quer dizer, hã? O que eu falei? Não, pra variar eu tava falando e não gravou nada, e eu tô com essa voz linda, porque eu tô com gripe, né, ainda. E olha que legal, a gente tá no barquinho, tão bonitinho. Eu não estou pedalando, que eu estou aqui de folga mesmo. As duas estão pedalando pra mim. Não pode passar! Não pode passar! Não pode passar! Volta! A gente já fez coisa errada. Passamos do limite. O moço vai bater na gente. Ele tá gritando lá. Para! Ele vai brigar com a gente quando a gente voltar. Ai, ai, ai. Tonto. É que a gente passou do barril. Não podia passar do barril. Aquele barril ali. Já estamos dentro da lei de volta. E eu tô enjoada, porque a gente foi numa xícara que fica rodando. E daí eu quase passei mal. Eu tô velha já, tô me sentindo velha. Pedalem pra mim, pedalem pra mim, pedalem. Ui! Olha o meu barrigão. Olha ali, minhas meninas foram no barco pirata, eu não tenho coragem. Gente, eu tô passando muito mal, eu não sei porquê, eu não sou assim, tô passando muito mal, tô com vontade de vomitar. Ai meu Deus, elas vão no barco pirata, eu não consigo ir. Sério, eu vou vomitar. Agora a gente tá na fila do carrinho de bate-bate e eu vomitei. Mas agora eu estou bem melhor e vou poder fazer tudo. Tava muito mal, daí eu não aguentei, tive que sair correndo na hora que elas estavam no barco pirata. Elas foram corajosas, né, Nath? Elas foram corajosas e foram no barco pirata. E eu fiquei olhando ali e comecei a passar mal. E não aguentei, mas agora já tô renovada. Olha que legal, meu carrinho é rosa. Ó, meu alvo tá me marcando ali. Onde acelera? É aqui? Meu alvo é aquele ali, ó. Eu não resisti, a gente veio no Palácio do Sorvete, não resisti. Ô, Tani, já destruiu o cachorrinho. Calma, calma. Olha que coisinha mais fofa. É um cachorrinho. E o meu é o Pinóquio. Olha que bonitinho. E o da Nath. A Nath é adulta, entendeu? Ela pediu um colegial e nós crianças pedimos dos bichinhos. Ah, olha onde eu vim parar! Eu tô brincando do elefante! Gente, que vergonha! Esse brinquedo de criança, né? Daí a moça fica conferindo as crianças, perguntando quantos anos elas têm, porque elas não podem ir desacompanhadas. A mulher veio perguntar quantos anos eu tinha! Ela falou, e você, quando você entendeu? Ela, opa, não, você já é bem maior de idade. Ai, o Shrek tá ali. Tati, o Shrek tá lá. Olha lá. Ali, na pracinha. Quero tirar foto com eles também. Olha meu Dumbo. Uhul. Nunca fui nesse brinquedo de Dumbo. Olha onde estou, de volta. No Excalibur. Com a minha coroa. E chegou a comida, eu tava morrendo de fome. Aleluia. Comida é tudo igual. A gente tava morrendo de fome já. O Marte está valendo. É atingindo o Cavaleiro Amarelo. Vitórias e segurança. Gente, isso aqui dá meio medo. Sabe aqueles parques
de diversão terror. Ui, o palhaço ali! Essa loja que era o paraíso das crianças. Olha onde viemos parar. O carrossel. Esse carrossel é muito lindo. A Tânia tá ali atrás. Olha só, é um crocodilo dondon. Uhul! Tem uma girafinha, Mimi. O que que ela tem? Ela tá beijando a girafa estátua. Oh, esse cachorrinho. Olha que é enorme. Acordou! Estou no topo do parque e vivendo perigosamente porque as minhas primas estão girando aqui. Olha, é muita loucura isso, porque minha voz está acabando cada vez mais. Também tomei sorvete, né? Mas a gente está na roda gigante e é tão bonitinha. Ela é rosa e tem chapéu. Olha, nosso chapéu. Minha voz tá horrível, né? Ai, meu Deus, me deu um pouquinho de medo. A gente tá muito alto. Ai, olha que visão linda. Vou girar um pouquinho. Não tem força. Olha que lindo. Eu tô ficando com medo. Ai, meu Deus. Tá um ventinho, né? Parece que vai virar. Olha, a gente vai ali depois assistir o show do Shrek de Natal. Tá empolgada, Tani? É. É. Fazia anos que eu não ficava sem voz. Minha voz acabou. Minha voz acabou. Minha voz acabou. Olha pra onde eu rompei. O carrinho, no meu carrinho, Mario Kart. Eu voltei pro barco pirata. Não tô mais enjoada, então agora eu posso. Vamos ver no que vai dar. Nosso hotel é aqui, na frente da praia. Chega de Beto Carreiro por hoje, minha voz linda. A gente tá aqui na praia agora. Gente, então, a gente já tá aqui no hotel. Eu ia fazer um tour pelo quarto, mas já tá todo mundo de pijama e deitado na cama. Mas eu posso mostrar minha cama tá ali, ó.
E eu tô com essa voz horrível ainda. Eu tô com batom. Eu tomei banho, escovei o dente e o batom não saiu. E a internet daqui é horrível. E eu não consegui enviar o vlog. Então, terça-feira vai ficar sem vídeo. A Nath já dormiu? A Nath já dormiu. Então tem que falar.